No me juzgues, no me culpes, porque ahora no lo puedes ver. El amor más grande de la vida fue lo que tuve que defender. No me culpes, no me juzgues, aunque te haya roto el corazón. No había salida, en juego una vida, no hubo traición. Me enseñaste a tocar las alegrías cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no esté seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionaba. Qual o motivo de tudo isso, Omar? É o meu tio Cláudio, o irmão do meu pai. Não foi você que me disse pra fazer o que tivesse que fazer pra encontrar o assassino do seu pai? Bom, é isso que estou fazendo. E isso implica em levá-lo como um criminoso? Por quê? Não há maneira decente de ser preso. E se está sendo, é por algo que o incrimina. Se acalme, Alberto. É um procedimento de rotina. Leve a sua mãe pra casa pra que ela não fique mais angustiada ainda. Não, não, não. O que significa isso, delegado? O que estão fazendo com meu cunhado? Solte-o imediatamente. Sinto muito, senhora. Mas o doutor Cláudio tem que vir conosco. Vamos. O juiz Trejo está onde? Lúcio! Filho, por favor. Vá pra casa que eu acompanho meu tio na delegacia. Não, vamos juntos, filho. Eu vou representar o seu tio. Nós só vamos pegar um ônibus para visitar os meus pais enquanto ele se recupera e depois eu vou... Não, Lorena. Nem ônibus, nem carro, nem nada. Inácio deve ficar em repouso absoluto. Tem que ficar controlando a temperatura e os medicamentos. Vai daqui para sua casa. Entendido? Me diga, o que é que essa aproveitadora quer? Que até se fantasiou para fingir status social. E enganar meu filho? Dinheiro? É que já chega, Carmen. Vamos resolver isso numa mesa do escritório de advocacia. Mas, por favor, eu peço que respeitem esse momento, sim? Mamãe, por favor, vamos embora daqui. Estou com muita vergonha. Está bem, está bem. Nos vemos no escritório, para ver como seu filho vai tratar a minha filha. Veremos. Se a Patrícia estiver do nosso lado, isso não vai passar de uma reunião. Eu odeio essa gentinha. Eu sei como vamos resolver essa situação. E leve o seu filho para admirar como ele sai correndo. Sendo que é maior de idade e deveria enfrentar seus problemas e não se esconder atrás da sua saia. Chega, Carmen. Vamos. Nós temos que comemorar que, enfim, aquele velho morreu. Que velho que morreu, Guilherme? Por que você é tão intrometida? Te fiz uma pergunta, Guilherme. Quem é o velho que morreu e quem o matou? Para mim, você é cúmplice da morte do seu irmão. O senhor me perdoe, delegado. Esse é o maior absurdo que escutei nos últimos tempos. Você facilitou a entrada na casa do assassino que matou o Dr. Corona. E segundo você, como foi que eu fiz isso? Você reuniu a família na sala da biblioteca, longe do quarto do Dr. Marco Aurélio. Propositalmente deixou a porta de trás aberta para que o assassino entrasse sem ser visto. Ele subiu as escadas, porque sabia onde ir, porque você o informou. Entrou no quarto do doutor, sabendo que nem a Lorena, nem o Paco estavam. E o matou. Por que está quieto? Estranhou que eu sei? Tudo? Não, não. Me surpreendeu. Na verdade, essa teoria que você criou é muito boa. Está confessando que fez isso? Eu nunca machucaria o meu irmão. Nem faria nada para matá-lo. Jamais.
Filho, vou trocar de roupa e vou imediatamente acompanhar o Cláudio. Mamãe, o que a polícia está fazendo com meu tio é um interrogatório, nada demais. Não me importa. Não quero que prejudiquem o Cláudio. Quer dizer, não quero que seja coagido a dizer que é culpado. Meu tio não vai se deixar manipular pela polícia. Meu amor, a polícia sabe que o Cláudio está defendendo essas pessoas que mandaram matar o seu pai e o fez justamente para protegê-lo, para que deixassem em paz. Ainda que não possa atacar diretamente essas pessoas, a morte do meu pai não vai ficar impune. Acredite, eu mesmo vou fazer justiça. Eu preciso saber o que a Carmen e a filha dela faziam no funeral do Marco Aurélio. Como eu vou saber, mamãe? Você pergunta umas coisas. Eu não sabia que elas iam. Se soubesse, eu não iria. Mas quem tem que se esconder são elas. Por serem malandras, canalhas e vigaristas. Desculpem. Licença. Sinto muito pelo que aconteceu com o senhor Marco Aurélio. Acabei de saber e vim correndo para dar meus pêsames. Muito obrigado, Maria. Isso foi um golpe muito duro para minha família. Me desculpem, tenho que atender essa ligação. Sim, atenda. E me conta. Você compra os materiais que usa para trabalhar com dólar? Eu sei que você não vai gostar. Mas eu adorei ver o Elvis. Não sei, é tão lindo e eu imagino se meu filho vai parecer com ele. Cresce de uma vez, Virgínia. Essa ingenuidade não só me incomoda, me indigna, porque você ainda pensa como uma menina que brinca com bonecas. Aquele canalha nem te deu oi. Só disse que ele é lindo. Um homem que se esconde atrás da saia da mamãe e que nega um filho é um monstro. Aliás, a sua atitude é sempre muito arrogante. No escritório jurídico, nem dê oi, porque, meu amor, ele vai estar como se fosse um ser superior. Sim, eu sei, mas imagina se amanhã a gente acorda e ele vem me pedir perdão e dizer que se deu conta de que cometeu um erro e que resolveu formar um lar. Não viva de ilusões. Esse pensamento só vai te levar à loucura. Esse aproveitador, o Elvis, só demonstra que não te quer e que não se importa. Abre os olhos, Virgínia. E para de se iludir com esse menino antes que eu o infarte. Me dê uma razão para você continuar acreditando que ele vai te procurar. As coisas seriam mais fáceis para mim e para todos. Eu continuaria grávida, mas com o pai do meu filho do lado, lutando comigo. Me sinto usada e até descartável. Isso não é o suficiente para ter esperanças? Eu tô desesperada. Eu queria ir pro trabalho, pra universidade, para me distrair um pouco, mas eu não me sinto bem. Eu tô esgotada. Meu chefe já soube de tudo que aconteceu e me mandou os pêsames. Posso ficar um pouco mais, se você quiser. Sim. Sim, por favor, fica. Eu não quero ficar sozinha. Eu também não quero ficar sozinho. Meu avôzinho não vai mais guardar bolo pra mim. Isso me deixou triste. Oh, meu amor. Meu amor. Eu também não sei o que eu vou fazer agora. Meu papai era a minha vida. Meu amigo, meu confidente. O que eu vou fazer agora, Isabel? O que eu vou fazer agora? Isabel, por que você está aqui com a minha família? Pablo, a Marlene está sofrendo, por favor. E você se aproveita para vir aqui e se meter nas nossas vidas? Malena, esse é o exemplo que quer dar para o nosso filho? Qual velho que morreu e como? Shhh. Silêncio, mamãe! O que acontece é que a Lorena matou um cara muito importante.
Uhum. Um tal de Marco Aurélio. E a polícia está procurando. Eu não acho estranho que essa mulherzinha seja capaz de matar. E até coisas piores. Mas por que estão comemorando? O que isso tem a ver com você? Já chega desse interrogatório, mãe! Eu comemorei porque eu tive vontade! Não fala assim comigo! Você acha que não posso te dar umas cintadas na frente desse cara? Ah, não. Não me meto nos seus problemas. É melhor eu ir. Antes que ela te dê uma surra e continue te tratando como se fosse um menino. Eu sei que você está aprontando sem vergonha. Você é um assassino como Lorena? Esse velho é seu chefe? Fala antes que te arranque os olhos com as minhas mãos! Sim! Sim, é o meu chefe! E sim, mato muita gente pra viver! Qual é o problema? E quer saber? Sou um dos melhores. Eu te eduquei para matar gente! No que se transformou? Você me fez quem eu sou! Você! A necessidade, o trabalho, o passar fome e me transformaram nisso! Você disse que não me ensinou, que não me educou para matar gente! Mas mãe, sim, você não me educou para nada! Eu te dei tudo que eu podia! Mentira! Mentira! Você me levava de casa em casa, porque não parava em nenhum serviço! Você faz o mesmo com seu filho? Mas pelo menos ele conhece quem é o pai dele! Eu nunca soube! E sabe qual é o problema? Sabe o que é o mais vergonhoso? Que nem você mesma sequer sabe! Eu comecei a trabalhar com isso, sim, por necessidade. E quando soube que era bom no que fazia e que ganharia bastante dinheiro, já era tarde pra largar. Então a culpa é das drogas? Sim, claro, das drogas. Essa porcaria que consome foi o que te estragou? Eu não consumo nada. Então é Lorena? Claro, a culpa é da Lorena. Foi ela que te colocou nesse negócio. Filho, só o que essa mulher fez foi criar problemas e preocupações durante toda a sua vida. Ela é culpada de tudo. Nem você, nem eu somos os culpados. Sim, mamãe, como você quiser. Por favor. Larga de uma vez esse trabalho, porque podem te matar. E deixa essa mulher pra lá, para que não crie mais problemas, para que não te faça cometer mais crimes. Ela sim é assassina, você não. Doutor, de verdade, é urgente. Eu tenho que sair da cidade, eu não posso ficar aqui por mais tempo. Lorena, você é uma enfermeira profissional e sabe o estado de saúde do seu filho. Mas por que insiste tanto? Nosso paciente em estado terminal. Está com problemas? Do quê? Ou de quem está fugindo? É um momento muito delicado. Estou enrolada com um problema muito sério. Por isso tenho que sair da cidade quanto antes. Mas lamento te dizer que não pode sair agora. Talvez em alguns dias. Mas deixa eu examinar seu filho novamente. E se houver tudo normal, você pode ir. Mas nesse momento, não! Porque colocaria em risco a recuperação do Inácio. Não se faça de vítima, Calma. Pra você é conveniente assumir o escritório jurídico Corona sozinho. Pra defender quem quiser. O único que se colocava entre você e seus planos era seu irmão e por isso facilitou as coisas para que o cartel matasse. Acha que continuarei suportando suas acusações falsas? Acabei de enterrar meu irmão. E você me trouxe pra cá me acusando de conspirar com o assassino. Enquanto deveria estar ao lado da minha cunhada e meus sobrinhos apoiando-os. Se eu não tenho medo de defender alguns delinquentes, terei menos medo ainda de enfrentar a polícia. Não diga mais nenhuma palavra, Cláudio. Delegado, você sabe que interrogar um suspeito sem a presença de um advogado faz com que tudo o que diga seja inadmissível em um tribunal. Eu apenas... Meu cunhado é tão vítima do cartel mafioso quanto o resto da família. Nós precisamos que a justiça seja feita, Omar. E para isso precisamos da sua ajuda. Não desses questionamentos absurdos sem fundamento.
e sem provas. Isabel, por favor, leva meu filho para tomar um sorvete. Não, não quero sorvete. Eu sei que vocês dois vão brigar. Por favor, não briguem. Minha vida, vai tomar um sorvetinho com a sua tia, vai. Vem, meu amor, vem. Vem. Chegou ao limite. Não se importa que nosso filho seja influenciado. Isso é o cúmulo. Chega, tá? Chega! Eu tava chorando com a sua irmã, porque é minha única amiga e eu tô arrasada. Para de atacar a tua irmã. Eu tô cansada, Pablo. Se quisesse consolo, tinha que ter me esperado. Eu não posso acreditar. Acabam de enterrar o meu pai. Deixa de ser tão irracional e tenha um pouquinho de respeito. Eu não mereço isso. Eu tô morrendo. Eu quero chorar. Eu quero entender por que que a vida me tirou o meu pai. O único homem que me deu tudo e me ensinou a ser quem eu sou. Essa dor é algo que você jamais vai saber entender. Não, aumente o tom. Como quer que eu reaja, Malena? Se eu entro e te encontro chorando com a minha irmã na frente do meu filho... Cala a boca! Eu não sou uma infiel, não sou uma infiel! Você é um ciumento obstinado! Eu te odeio! Eu te odeio! Você vai ficar sozinha e não vai nem mais contar comigo. Deixe de ser tão egoísta e pense na sua família! Cala a boca! Cala a boca! Essa foi a última vez que eu aguentei isso. Pablo, você e eu, a gente tem que se separar. Nós não podemos ficar juntos. Se continuarmos juntos, vamos acabar cometendo uma loucura. Sabe o que que eu queria fazer nesse momento? Eu tô com uma vontade enorme de te bater até que encontre a razão. Mas não. Não, eu não posso me transformar numa besta como você. Entende de uma vez. Entre você e eu, não tem reconciliação possível. Maria Balbina, obrigada por se preocupar comigo. Não sei como retribuir tanta atenção. Eu pensarei em algo, não se preocupe. Estou gastando todo o saldo do meu telefone com você. Então você vai ter que me pagar de alguma forma. Você me surpreende cada vez mais, mas nesse momento não posso te dar atenção. A minha mãe está desolada e preciso acompanhá-la. Te mando um beijo como parte do pagamento. Quem te ligou, filho querido? A senhora Francia, do escritório Sanches, te mandou condolências. Mas que estranho ela ter ligado pra você. Eu liguei pra ela esta manhã e até dei o número da Gertrudes. Como? Não sei, mamãe. Sabe que essa senhora não está bem da cabeça depois de ter perdido $1 milhão. Maria Bonita, fica um pouco mais? Sinto muito. Não posso. Apenas vim dar meus pêsames, mas eu já tenho que ir. Eu sinto muito, senhora Paulina. Até logo. Não passa. Olha, não venha me chamar de louca nas entrelinhas. É pra ela que você tem que perguntar onde está o nosso $1 milhão que roubou. Mas o que tá esperando? Se casar e ter filhos com ela? Era o que eu mais queria. Não. Isso não é assim. As quatro têm que estar perdidamente apaixonadas por mim para que não se neguem a emprestar $1 milhão que eu vou pedir. Ai, assim que eu gosto! Assim que eu gosto, meu filho esperto! Você é a única culpada do meu filho estar no mau caminho, porque você colocou ele no mundo dos vícios! A única culpada do seu filho ser um assassino é você! Já te contou o que me obrigou a fazer na casa dos Corona? Ah, claro. É que vocês são cúmplices. Uma mãe terrível, interesseira e um assassino à solta. Olha, abaixa esse tom, Lorena. A não ser que você queira que eu... Eu quero o quê? O pior que você podia fazer, já fez. E não deixe o Guilherme te enganar, pois só estou aqui porque não tenho opção. Porque minha amiga foi viajar e não tem onde ficar. Porque vocês nem sequer merecem saber sobre a recuperação do meu filho. Você é uma grossa e sempre falta com respeito.
porque sou eu quem cuida do seu filho, enquanto a mãe vai por aí com qualquer um. Tá, Lorena, já chega, acabou a briga, mãe. E você, melhor ficar calma. Você perdeu faz tempo o direito de me dizer o que fazer, desde que se transformou num bandido. E num delinquente que arrisca a vida do seu próprio filho. Eu sou o mais interessado em descobrir quem são os assassinos do meu pai. Mas isso de prender o meu tio e atacar a minha família não é o caminho. É uma verdade difícil pra você, Alberto. Mas seu tio não é seu pai. Ele está ganhando muito dinheiro das pessoas do cartel. E acredite, as relações trazem graves consequências. Meu tio amava o meu pai, porque era seu único irmão. Seria incapaz de fazer mal a ele. E se aceitou defender esses traficantes, foi para protegê-lo. Não quero te ofender, Alberto, mas não seja tão ingênuo. Você é jornalista investigativo, então abra os olhos e observe todos os fatos ao seu redor. Nunca conheci dois irmãos que se amassem tanto. Primeiro fato. Minha família é muito unida, com valores e princípios, segundo fato. Quer mais? Se não foi seu tio que facilitou a entrada do assassino na casa, deve ter sido outra pessoa. Essa pessoa quem tem que encontrar é você e deixar em paz o meu tio. Só o liberei porque não tenho provas para detê-lo. Mas... Cláudio está envolvido na morte do seu pai. E isso eu vou provar. Cedo ou tarde. Você tem algo pessoal contra meu tio? Porque isso agora soou como uma ameaça. E eu não vou admitir. Ao contrário. Quem está cego e levando para o lado pessoal é você, Alberto. Seja mais objetivo. E verá como a verdade vai saltar na sua frente. Delegado, ao invés de se preocupar em investigar a vida do meu cunhado, deve se concentrar em desmantelar o cartel. Porque no final das contas, minha família continua em perigo, ameaçada por ele. E eu lhes pergunto, vocês vão continuar permitindo isso? Você fala como se fosse culpa nossa. Foram vocês que pactuaram com o cartel. Agora assumam as consequências. O departamento jurídico está tentando uma maneira legal de não continuarmos defendendo essa gente. Olha, Alberto, o seu pai foi morto por um profissional. Um tiro certeiro e direto no coração. A arma era potente com silenciador. Esta arma está desaparecida. Imagino que esteja com um assassino. Esses são os fatos. Se você quer saber a verdade, comece a procurar na sua casa. Meu amor, não temos mais nada que fazer aqui. Vamos. Se quer consolo, eu posso te consolar. Vem. Não se atreve a voltar a me tocar. Vem. Mas você ficou louca? Não. Eu nunca pensei que eu seria capaz. Percebe o que você faz, Malena? Por esse homem. Desde que colocou esse homem entre nós, se transformou. Respeita a memória do seu pai. Acabou de morrer e quase me mata não, pra defendê-lo. Não, só tava me defendendo. Você ia me agredir outra vez. Pablo, nunca... Eu nunca pensei que eu seria capaz de... Nós já passamos do limite, Pablo. Não dá pra ficarmos juntos. Se continuarmos assim, acabamos nos matando. Por sorte, meu filho não estava em casa. É verdade. É verdade, eu não posso deixar que o meu filho perceba o que eu sou capaz de fazer. Eu não te suporto, Pablo. Eu não te suporto, eu te odeio, eu não te suporto. Nós não podemos continuar juntos. Isso agora é um campo de batalha, nós já não somos uma família. Eu tenho que fazer todo o possível para acabar com isso ou vai se tornar algo pior. Esse homem te deixa louca? Não. Fui eu quem te permitiu me deixar louca. O que vai fazer? Vou pegar todas as minhas coisas. Eu vou sair dessa casa. Você e seu filho são a pior coisa que aconteceu na minha vida. Não tem piedade de ninguém. E vagabunda é você, que fica aceitando quieta o dinheiro sujo do Guilherme. Se safa porque o Inácio está doente naquele quarto, porque senão te tirava daqui a tapa. Cala a boca, Lorena! Para! E você, mãe? Sai de uma vez! Não, ela não vai a lugar nenhum, tá? Porque ainda não terminei de dizer tudo que está engasgado. Você sabe o que ela fez com o Inácio? Ou por acaso nem se importa?
Vai inventar qualquer coisa pro Guilherme ficar do seu lado. Mas tudo que fiz foi cuidar do meu neto, enquanto a mãe se divertia por aí. Até levei ele várias vezes para o hospital. Você judiou do meu filho, o maltratou. Nem comida você dava. Minha vontade é fazer com você o que fez com meu filho, de sua desalmada. São calúnias. Eu nunca te vi tão alterada. E vou chamar a polícia pra falar que você quer me matar. Não, nada de polícia, mãe. Essa discussão já acabou. E você vai pra sua casa. Vamos. Achava que não ia me contar nada sobre por que eu ameaçava? Você se enganou, exploradora. Você deveria estar presa. Saia da minha casa, saia. Fora daqui. Eu não quero te ver nunca mais perto do meu filho. Saia. Sinto muito pelo que está passando. Eu sei o quanto amava o seu pai e o que significava para você. Bom, o que significa para você no tempo presente, porque seu pai sempre vai estar junto de você. Obrigado por suas palavras. Alberto, o que houve com o Cláudio? Soube que foi detido para averiguações? A polícia quer incriminá-lo porque é advogado dos mafiosos do cartel. E eles são os principais suspeitos. Nunca estive de acordo em defender esses traficantes. Porque acho que sim, essa gente está envolvida com tudo isso. O que não entendo é por que a Lorena é suspeita? O que ela tem a ver com essa gente do cartel? É rotina na investigação. A polícia quis saber por que ela não estava em casa no momento em que mataram o papai. E por que não estava? Já que era o seu trabalho cuidar dele sempre, assisti-lo. Porque saiu justamente antes de terem atirado no seu pai. Claro que estou revoltado. Me levam ao algemado do cemitério e me tratam como um criminoso. Para de reclamar e agradece que tudo está sendo favorável para nós, Cláudio. Defender esses mafiosos é o melhor que pôde acontecer. Porque agora a polícia tem certeza que foram eles que mataram o Marco Aurélio. Então, continuaremos representando essa gente. Alberto, pensa o contrário. Ah, do meu filho cuido eu. A polícia está investigando o cartel. E eles reúnem todas as acusações para serem suspeitos do assassinato. Eles tinham um motivo suficiente para matá-lo. Somos as vítimas perfeitas. Agora nos livraremos da Lorena também. E ficará como se fosse mesmo do cartel. Por que quer eliminar a Lorena? Porque ela é a única que pode nos entregar. E eu não gosto de deixar rastros. Chega, Lorena! O menino está bem! Está aqui, então chega de drama! Não está bem! Nada está bem! Você não sabe quanto me decepcionou, Guilherme? Não sabe quanto te odeio por ter me feito viver os piores momentos de nossas vidas. Você deixou sua mãe maltratar o Inácio e me obrigou a fazer algo que eu não queria fazer. Algo que eu nunca teria feito. Você nunca vai me odiar, Lorena. Porque eu sou o pai do seu filho. Você sempre vai me amar bem lá no fundo. E quer saber? Agora somos iguais. Cada dia nos parecemos mais. Você e eu nunca vamos ser parecidos. Porque eu estudei. Vivo pelo meu filho e sou uma mulher honrada. Enquanto você, você é um drogado, um marginal e pior, um assassino. Não me desafia, Lorena. Pelo seu bem, pelo seu bem. Cala essa boca. E se não calar, o quê? Eu não tenho medo de você, Guilherme. Se vim pra cá, foi exatamente porque queria dizer na sua cara o quanto te detesto. Mas não se preocupe, pois quanto menos espera, meu filho e eu estaremos bem longe daqui. E não chegue perto, que só sua presença já me dá nojo. O que você faz aqui com essas malas? Problemas com o Pablo, sobrinha? Ficou insuportável a nossa relação, mãe. O Pablo não quis sair de casa porque alega que foi ele que comprou. Então eu tô vindo com meu filho pra cá. Sua insensatez me espanta, Malena. Seu pai ainda quente no túmulo e você vem me trazer problemas.
Onde estão os seus neurônios? Mãe, você sabe o quanto eu amava o meu pai, mas... Ele mesmo te disse que não saísse da sua casa, porque assim só tem a perder. Não quero discutir. Mas... Sua mãe tem razão. Praticamente está abandonando seu lar. Não, mas é que ela não entende, ela não vai entender. Porque está ocupada com os animaizinhos. Seus animaizinhos do mar. E se engana completamente. Às vezes penso que algo deve ter acontecido quando nasceu. Porque tanta insensatez assim não é normal. Preferem que eu seja morta? Exagero, Malena. Meu genro é um homem honesto. Agora, se você quer ir pelas vias legais, tem tudo a perder. Porque o Pablo pode te tirar o filho. E eu vou até concordar com ele, sabe? Porque eu acho que o Pablo vai ser melhor pai pro meu neto do que você, como mãe. Ouça os conselhos da sua mãe. Ela quer o melhor pra você. Se eu fico naquela casa, eu vou acabar morta ou perturbada. O Pablo tá doente. Ele tá muito descontrolado. E o pior é que ele despertou em mim algo que eu também não conhecia. Eu sinto que eu posso até matá-lo. A Lorena não tem nada a ver com a morte do meu pai, se isso é o que você está insinuando. Ela foi ver o filho, como tem feito muitas vezes. O filho estava hospitalizado. Uhum. Mas quanto tempo levou, desde o momento em que ela saiu, até entrarem na casa e matarem o Marco Aurélio? Eu não sei exatamente, Patrícia. Tenho que olhar na autópsia para saber a hora da morte do papai. Mas a Norma e o Paco garantiram que ela saiu muito tempo antes de matarem meu pai. No entanto, é natural que a polícia suspeite dela e a investigue, né? O Amar simplesmente achou estranho que ela não estivesse lá. Mas com essa tragédia, melhor que não estava. Senão, ela também poderia estar morta. Tudo isso é horrível, Alberto. E que hipóteses a polícia tem? Eles querem implicar o meu tio porque está defendendo os mafiosos. E ele, como advogado deles, não pode acusá-los. O Cláudio está agindo com amparo profissional. Qual a alegação da polícia? Alegam conspiração. Acusam ele de ajudar a matar meu pai, para ficar com a empresa. Combinamos que não viria mais na minha casa. Quero te propor... Você já me meteu numa bela confusão, por isso não me venha pedir nada. Qualquer coisa que precisar, tratamos legalmente. Fica tranquila. Quem vai cuidar disso é minha mãe. Por favor, me escuta, Elvis. Eu estive pensando que se acertarmos nossa relação, o único problema seria nosso filho. Como? Nossa relação? Virginia, entre nós dois nunca houve nem haverá nada. Como se pode acertar algo que não existe? Sim, eu sei. Eu só achei que... Elvis, tudo aconteceu muito rápido. O que eu te disse é verdade. Eu gosto de você. Estou apaixonada por você. Virginia, sinto muito que você não entenda. Eu pensei que fosse uma mulher independente, segura de suas decisões e maior de idade. Me enganou do princípio ao fim. Você é o pior erro da minha vida. Vir à minha casa é um disparate. O que quer? Me meter em mais problemas com a minha família? O que essa menina faz aqui em casa, Elvis? Vai parecer loucura. Mas agora que sei do que é capaz de fazer, te vejo mais... muito mais bonita. Tem algo que não sei? Me solta! Se voltar a pôr a mão em mim, eu juro que te mato. Caramba! Falou a assassina! Mas claro, claro, agora que você já matou a sua primeira vítima, fica mais fácil pensar em matar mais gente. E sim, sim, eu entendo por quê. Porque eu também me senti igual. Estou falando sério, Guilherme. Dá mais um passo e não perdoo. Você não tem escapatória, Lorena. Não tem. E isso de ir sozinha com meu filho, pode ir esquecendo. Porque você vai ficar comigo o resto da sua vida. Ou até que eu tenha vontade. Desculpa. É que ele queria entrar. Vovó, queria te ver. Está bem? Sim, meu amor. Norma! Meu amor,
Vai na cozinha e pede pra Norma te preparar algo gostoso. O que faz na minha casa, intrometida? Mamãe, por favor, não fala assim com a Isabel. Cala a boca! Qual é o plano? Vir morar nessa casa e assumir com o seu amante agora que o Marco Aurélio se foi? Não entendo, Malena. Você tem uma aventura com outro homem, por isso quer se separar do Pablo? Tio, por favor, que isso? Licença. Mamãe, eu já te expliquei que o Pablo tá usando outro homem como desculpa. Aqui pra... não quero essa intrometida. Fora da minha casa. Mal amada, teve coragem de influenciar essa mente fraca. Você sim ajudou a destruir o casamento da minha filha. Fora da minha casa. Intrometida, fora! Você me respeite. E respeite essa casa. Eu não quero ver essa mulherzinha aqui. Mas a vida é tão irônica que a minha mãe é igualzinha ao meu marido. Me respeita você. E nem que seja pelo amor que tinha ao meu pai, comporte-se como uma mãe e disfarça que não me ama. Me respeita você. Continua achando que o Cláudio é culpado? Talvez ele não tenha dado tiro. Mas ninguém me tira da cabeça que o Cláudio está envolvido na morte do irmão. Tenha cuidado, Omar. Não faça mais acusações infundadas. E a senhora Corona veio em pessoa representar o cunhado e ameaçou nos processar. Isso sem levar em conta que o próprio filho do Marco Aurélio defende a inocência do tio. Sim, eu sei. O Roberto disse que os dois irmãos se amavam. Mas pra mim são dois lados opostos de uma mesma moeda. Ambos tinham intenções diferentes na gestão do escritório jurídico. Quais intenções? Cláudio queria ganhar dinheiro fácil que o cartel estava oferecendo para representá-los em juízo. Enquanto Marco Aurélio só queria justiça. Dois objetivos totalmente opostos. É isso. Por isso Cláudio se associou com os traficantes e mandou matar o irmão para ficar livre e controlar a firma do seu jeito. Se essa é sua teoria, conduza com cuidado e discrição. Trate de não fazer alvoroço para não espantar o verdadeiro culpado. Que bom que está aqui também, menina. Porque eu quero falar com os dois juntos. Ela já ia, pai. E assim, você disse muito bem. Mas agora os dois vão se sentar aqui um do lado do outro, porque a conversa envolve vocês dois. Sente-se. Poupe seu sermão, tá? Eu sei que tudo isso é minha culpa. Não, filha, não. Não é a sua culpa. Minha não é. Vocês vivem bombardeados de informações desde muito jovens. É a era das redes sociais, onde tem o mundo inteiro à distância de um clique. Qualquer um pensaria que, num mundo como esse, é impossível acontecer coisas como as que vocês estão vivendo. Por isso digo que a culpa é minha. Eu tinha informação, sabia o que podia acontecer. Minha mãe me alertou 1000 vezes. E olha... aqui estou, grávida de um homem que não me ama, nem quer me ver. Uma coisa é ter informação e outra é ter experiência. E isso nem mesmo sua mãe pode te dar. E como poderia ter experiência se é apenas uma menina? Então, é minha culpa. Toda essa impotência e essa rebeldia que vocês sentem é porque... se sentem incapazes de dar vida a uma realidade que ninguém queria. Vocês se deixaram levar por seus instintos, sem pensar, sem respeitar seus verdadeiros sentimentos, sem entender que cada coisa tem seu tempo. Agora vão ter de
amadurecer na marra e assumir as consequências. Não sabe o quanto me provoca quando está assim, bravinha. Vem cá, que eu também estou doente e quero um remédio, é? Solta! Não me toque! Não me olhe, não fale, não chegue perto de mim! Como faço você entender que não podemos ficar juntos? Você deveria ir embora de uma vez e nos deixar em paz. Você está arrumando briga quando eu te deixei tranquila, Lorena. Mas não vou continuar aguentando suas grosserias. Por acaso esqueceu como se trata o marido? Me solta! Eu não sou nada sua! É por causa do Alberto Corona que está assim? É toda valentona? É ele que te deixa assim? Saia por onde entrou. Não te quero na minha casa. E leva o seu filho e as suas malas. Mãe, essa é a casa da família. Se meu pai estivesse vivo, não deixaria você fazer isso. Por favor, mamãe... Agradeça que ele não está aqui. Porque sentiria uma vergonha enorme em saber o que você fez. Você sabe que eu não tenho pra onde ir, mãe. Volta pro seu apartamento, pro seu marido, com seu filho... Recupera seu casamento, o casamento que destruiu. Pra aquela casa eu não volto. Não tá mais dando certo e terminamos. Se você esqueceu que eu não estou nada de acordo, eu te lembro. A memória de Marco Aurélio, que descanse em paz. Em paz, não acho que descanse. Vendo tudo lá de cima, como seu irmão se apoderou da mulher e tudo que ele deixou. Uma pergunta, Pedro. Hã? O que vai fazer com a Lorena? Nada. Ela irá pra bem longe e não comentará nada do que aconteceu. Eu não acho. Essa mulher sabe muito e é perigosa. A Gertrudes quer ela eliminada. Se é por isso, então, como eu sei muito, também teriam que me eliminar. Vou me eliminar, hein? Não quero essa enfermeira ligada a nós dois, sob nenhuma circunstância. Se ela abrir a boca, o primeiro que vai pagar caro é você. Obrigada, Sr. Trejo. Era isso que precisávamos escutar. Pelo menos falo por mim. Porque meu pai fez exatamente o que o Elvis quer fazer. Eu não os incomodo mais. O que faz essa caça-maridos na minha casa? Vocês estão tramando algo nas minhas costas? Lúcio. Lúcio, você não pode me enganar. Muito menos me trair. Paulina, pelo amor de Deus, calma. Calma. A Virgínia não veio pedir nada e também não é um monstro. E você sabe muito bem que eu reconheço rapidamente os delinquentes. Se enganou? É tão esperta que até você acredita. Senhora, eu só vim me entender com Elvis. Não vim pra pedir nada. E saio com as mãos igualmente vazias como entrei. Porque sou apaixonada pelo Elvis. Mas Sr. Trejo me explicou. E enfim, entendi muitas coisas. Bocuda, oportunista! Você não ama meu filho. Você ama o dinheiro e a posição social. E nem que meu marido. Tenha oferecido o que for, não vai conseguir nada da gente. Muito menos amor. Saia daqui! Vai! Você não vai sair daqui nunca! Você é e será minha pra sempre. Volte a encostar um dedo em mim e eu juro que te mostro do que sou capaz. Você tá assim pelo filho daquele velho? É ele que te deixa assim? O Alberto não tem nada a ver com isso. Não me importa! Não me interessa! Sabe por quê? Esse cara vai morrer hoje mesmo. Se você não for minha, também não será dele. Temos que comemorar. O Marco Aurélio já era. E nos livramos da Lorena também. Já mandou matá-la, como te pedi? Não. Mas eu insinuei. E o chefe do bando me garantiu que aquela mulher não falará jamais.
saúde. Enfim, vou viver a vida que sempre sonhei. É o Roberto. Sabor, que los tiempos buenos llegarían y los malos se enfrentan con valor. Me enseñaste a escuchar el eco de tu almohada cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no estés seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionabas.